Thank you.
Fala, Brunão. Vamos, tá acabando. Bora. E aí? Fala, Bruninho. Cadê seu pai? Vem cá, moleza, negão. Que é fácil, vamos pra ele. Valeu, pois aí, você fia. E aí, não tô subindo aí, não? Tá aí. Vem correr também, não? Atrás aí. Ela é amiga dela. Ah, é? O bubu comigo ali, ó. Bruno, acabou. Acabou a corrida, vem. Pode ser, vem. Agora é só chegar, Brunão. Bora. Vem, Brunão. E agora descida. Respira. Três quilômetros, Bruno. Falta um. Quanto? Quanto que? 38. E o seu? Não. Sei não. 20 quilômetros, Bruno. Tá, moça aí, cuidado. Que isso, vai puxar? Ó, tem radar aí. Pega seu pai, Bruno, pega seu pai. Bora, Bruno. Aí, não, mano, tá fácil, pô. Mais difícil você já fez. Isso. Bora, Bruno.
Que isso! Já tive essa idade aí, viu, Bruno? Bora, Luiz Mi! Vai ficar de braço cruzado aí, negão? Ué! E aí, Brunão? Cansou, legal? Valeu, filho. Valeu. Pau, hein?